E aí pessoal, bom dia. Pessoal, nesse vídeo de hoje eu tô indo lá no sítio da minha avó, a pé, tô indo aqui na estrada. Aqui ó, como tá tudo verdinho aqui, ó. Aqui a saída tem um açude aqui atrás, ó. Tava seco antes da chuva também. Agora tá cheio já, graças a Deus. Sim pessoal, como eu falando, eu pausei porque vi umas motos passando aqui atrás na estrada. Aí ele tava seco antes da chuva, só que agora encheu, graças a Deus. Deixa eu mostrar mais pra vocês de perto. Ó. É bem próximo aqui da rainha. A rainha fica ali atrás. E olha aqui a paisagem em torno. Sim, pessoal, eu tô indo lá agora. Aí vou mostrar pra vocês um pouco aqui da estrada, um pouco do que tem lá no sítio da minha avó, onde eu vou fazer minha casa em breve. Já tá os tijolos lá. E vou mostrar o sítio do meu avô também. São dois sítios pequeninhos, um próximo do outro. Só que um é mais próximo aqui, e o outro é lá embaixo, onde tem macaxeira, essas coisas. Vou mostrar pra vocês um pouco disso e algumas criações que eu tenho, uns garnizé, uns galinha da Angola, guiné, como o pessoal conhece aí, né? E é isso aí, acompanha aí. Vou mostrar um pouco da estrada também, a paisagem, pra vocês irem conhecendo um pouco do nosso distrito, viu? Indo aqui, pessoal, na estrada, ó. Os cercados, pai. Aqui, pessoal, a paisagem, ó. Ali em cima é a bananeira. Aqui pastagem, ó. Outro lado. Estradinha de terra aqui, onde liga a Rainha Isabel ao sítio aqui de cima, a comunidade de Queimadas, ao sítio Olho d'Água, que é lá onde volta o terreno. Sítio Sonhei Novo, se não me engano. Vai também pro sítio Sertãozinho, caso queira. Essa é a estrada que liga a principal. Bem aqui próximo, pessoal, Tem a nascente onde vai água lá pra casa. E pra um monte de casa que tem também aí na Rainha Isabel. Aqui passa o ônibus escolar, passa tudo nessa estrada. Considerando a chuva que caiu aqui, ela tá até boa comparada a outras. Aqui tem gado, ó. Gado gordo, novilha. Duas novilhinhas aí, ó. Coisa linda, parece são girolando, eu acho. É. Balança com a cabeça aqui, ó. Girolando, né? Aqui, ó, a paisagem de manhãzinha. Vai dar 7 horas da manhã. E vamos lá pro sítio, pessoal. Aqui era uma antiga pocilga que tinha. Ali tem um pedaço, ali tem outro, ó. Ali embaixo uma macaxeira. Pronto, tá indo aqui, pessoal. Tem mais esse açude aqui, ó. Tá cheio também. Ele é numa baixada, tá vendo? Entre serras. Tá cheio também. Tem muito peixe pequenininho aqui, aquele. A tilápia, só que essa tilápia que a gente tem por aqui, sem ser macheada. Tem muito dela aí. Ali tem um curral, uma casa que derrubaram. Aqui tem outro curralzinho pequenininho. Aqui, ó, a casa que derrubaram, tá só os esteios. Isso era uma casa antiga, um morador aqui conhecido na rainha. Era do seu Dojvar, antigamente. Hoje é de outro dono. Pé de siriguela. E aqui é uma baixada, pessoal. Aqui quando chove nessa baixada fica todo repleto d'água, fica parecendo um rio. Porque vem de muitas serras do lado.
Ó, pessoal, para vocês verem como é tanta água aqui, ó, quando chove, qual o tanto de areia que fica. Isso aqui é só areia, ó. Tá vendo? Areia lavada após a chuva. Fica assim a estrada. Pessoal que quer construir isso aqui é bom. O pessoal realmente vende. Quem tem negócio com chão pega e vende lá na rainha. Junta aqui e leva pra rainha, que fica logo ali embaixo. Desculpa. E vende lá pra o pessoal fazer piso, rebocar, essas coisas. Mas tem muita mesmo, viu? É toda areia. Até lá embaixo. Sim, pessoal, vai água lá pra casa. A nascente é logo ali na frente, ó. Deixa eu botar o dedo aqui. Ali é o tanque. É a nascente. Tem duas cacimbas ali que vai água lá pra casa. Pra duas casas, na verdade. Pra casa da gente e pra casa do filho do dono do terreno aqui. Água muito boa, pessoal. Pega até pra tomar lá em casa. Pessoal, tô quase chegando na entrada do ralo do sítio de vó. Aí aqui tem mais esse curral, ó. Curral do Jailson, amigo nosso. Aqui mais cercado. Acho que vocês já perceberam que por aqui é mais a criação de gado e plantação de bananeira. Também tem batata, muita batata. E como é que se fala? Macaxeira, essas coisas. Porém, o forte mesmo é a bananeira e a criação bovina, né? Ali em cima, a serra. E vamos lá continuar. Aqui, ó, pessoal, tem mais um açude cheio, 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 ó. É pequenininho, mas tá todo cheio. Aqui também vai água para as rainhas. Não daqui, mas de todas as cacimbas que tem ali atrás. Tem várias por aqui. Lindo de se ver isso aí. Pra vocês terem uma ideia, ó. Isso aqui é um atoleiro, como se conhece aqui. Ali na frente tem as cacimbas, ali na frente tem outra. E aqui embaixo o açude. Tá vendo que tem minação. Cacimba em cima e enche o açude. Isso é minação. E tem muito peixe, ó. Tá vendo ali, ó? Isso é peixe. Deve ter bastante aí. E aqui é a estrada voltando. Tudo verdinho assim é lindo demais, pessoal. Quando a chuva tá aqui, com uma semana que caiu praticamente. E as coisas dele tá assim. Tudo lindo aqui na nossa região. Pessoal, tô aqui, ó, na estrada ainda. Bem próximo já do sítio de vó. E ali embaixo, ó, pra vocês que estão inscritos no canal e com certeza sendo dela também. É a casa de Vânia. Vânia do Salgado e Bero. Eles moram ali embaixo. Lugar bonito aqui onde eles moram, tá vendo? Serra atrás. E a casa deles é bem aquela ali, ó. Deixa eu ver se eu. Isso aqui, ó. Azul lá. A Vânia mora ali. Vamos continuar indo aqui, ó. Isso aqui é um terreno murado, um senhor que mora em Maceió. Ele cria vaca, cria carneiro aí também. Ovinos tem até na frente uns. Aqui foi um pé de jaca, ó, que virou. Acho que ele já é muito, por ser muito velho, virou. Aí ele, o pessoal aproveitou para serrar e fazer aquelas mesas de jaqueira. E o bom assim, ele virou e tudo, mas deixou um filho, ó. Bem embaixo dele já tem outro pé. E já tá botando também. Legal é isso, né? Quando. Isso é a natureza, na verdade. Se um caiu, porque já foi substituído. Vamos lá, pessoal. Estamos quase chegando já no sítio, viu? Pessoal, tô chegando aqui agora no sítio da minha avó. E é aqui, pessoal, onde eu vou morar. Se Deus quiser, logo em breve. Vem um pouquinho aqui, ó. O meu redor. E serra, as coisas lindas aqui, tá vendo? Aqui voltando tem a casa de um primo meu aqui na frente. Os galpãozinhos dele. Aqui a serra, ó. E aqui é minha futura residência. Se Deus quiser, chácara Oliveira. Vou criar tudo que for de animal aqui. A casa vai ficar aqui, pessoal. Bem aqui. Embaixo desse pé de jaca. Aqui já tem
os tijolos que são meus. Eu tenho que colocar eles para dentro. Ali já tem mais, ó. Aqui tem um pé de caju que vai ficar no terreiro da casa. Ali tem umas garrafas PET cheias de areia, ó, que eu já vou usar na construção também. Vocês vão ver logo mais como vai ser, o que vai ser usar essas garrafas PET. E tem mais uns 400 garrafas ali para encher ainda de areia. Aqui os tijolos. Aqui madeira para fazer um galpão, criação das minhas galinhas, né? Que é o que eu mais gosto, é de criar, principalmente galinha, essas coisas. É o que eu mais gosto. Aqui, pessoal, acho que se Deus quiser, dentro de um mês e pouco, eu faço minha casa e mostro para vocês do início ao fim. Aí eu não vou entrar agora para apresentar o sítio, que aí tem muito, muita fruta, tem jaca, abacate, laranja, caju, tem tudo. Eu não vou entrar agora porque eu tô avexado que eu vou lá no outro sítio ver a plantação de macaxeira, ver se tá plantando, se precisa plantar lá hoje também. Meu tio tá lá, ver se ele precisa de ajuda. Aqui um monte de pé de seriguela. Beleza? Chegar lá eu mostro pra vocês. Aqui é o caminho descendo. Aqui, pessoal, é mais uma lagoa cheia. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Coisa linda que tá vendo? Ó. Isso é lindo, viu, pessoal? Ela tava seca também. Mas graças a Deus agora o que não vai faltar mais aqui é água por um bom tempo. E se Deus quiser, nunca mais, né? Deixa eu mostrar aqui. Tô chegando já agora lá no sítio do meu avô e das minhas tias, que eu crio alguns animais lá também. Tem alguns capotes, cerca de umas 8 garnizé, 2 galinhas também. Aqui é a plantação de batata. Ali atrás, bananeira, criação de gado. E aqui, peixe na lagoa também, né? Aqui é a estrada, ó. Subindo para lá, muita areia também aqui. E quando chegar lá eu mostro minha criação para vocês. Belezinha? Chego já. Opa, só cheguei aqui, ó. Olha as garnizé aqui. Você chama. Aqui a gente conhece como galinha da Índia, galo da Índia. Galinha. Ali, ó, tem essa garnizé, cachoca, mãe daquela franguinha ali, aquela pintinha. E ali tem outra menorzinha. Tá vendo? Olha o tamanho delas. Essa outra aqui, ó. Cadê? Ali. Eu tenho também guiné aqui, pessoal. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, ó. Dá pra vocês verem aí? Acho que tá escuro. Deixa eu ver esse aqui. Pessoal, eram três. Aí só tem uma guiné. É uma guiné fêmea, isso aqui. Guiné francês, viu? Você conhece que é fêmea por causa da cabeça dela. Que a cabeça é bem mais clara do que a outra. Deixa eu tentar mostrar aqui. Tenho medo dela fugir, eu vou abrir não. Aqui tem água para ela, comida ali. E tá aqui, eram três, eram um macho e duas fêmeas. Aí morreu um, morreu dois, tem só um. Infelizmente, né? Olha ela aí. Linda. Aqui tem esse labelo rouge, ó. Mestiço com combatente, que não é meu. Aqui tem mais. E aqui tem esse Brahma, pessoal, que eu acho que ele é mestiço com alguma outra cor da espécie dele, ó. Eu não sei como é o nome dessa raça de Brahma, não, dessa cor aí. Esse é o macho, tem a fêmea. Ali tá outro. Na verdade, são dois machos, pessoal. Pensei que era fêmea. É macho também. Ali um garnizé. Ali alguns tijolos meus. Manga tá caindo com força aqui do pé, ó. Tem muita caindo também. Ali uma casinha de guardar bagunça. Ali a casa da minha outra tia. Ó, pessoal, eu vim aqui no sítio só olhar as coisas e tudo.
as galinhas. Eu não consegui achar as outras carnes, não. Mostrei só aquelas branquinhas pra vocês. Aí acabei adquirindo essa, que é uma mestiça de garnizé, a pachoca. Ó, linda a cor dela. Mestiça de garnizé com comum, combatente. A pachoca, eu vou tirar a raça dela com aquele galinho branco, pra nascer umas garnizé que dá pra mim botar pra chocar, que cubra no mínimo 12, 15 ovos, né? Porque a que eu tenho aqui, aquelas pequenininhas, elas cobrem no máximo 4, 5. Ah, essa aqui é minha, era do meu primo. Eu troquei em uma daquelas brancas, na menorzinha com ele. E tá aí. E tem outra aqui do lado, que é a irmã dessa aí, que tá de pintinho. Vou mostrar pra vocês aqui. Aqui tá ela, pessoal. Essa é a irmã dessa que eu acabei de adquirir. Só que essa é branquinha, ó. Olha os filhotinhos dela aqui, ó. Coisa linda. Ela tá tirando ainda. Já falta um ovo pra nascer aqui, ó. Tem alguns... Olha esse aqui, pessoal. Rajadinho. Label Rouge. Coisa linda, né? Acho que o meu animal de estimação que eu poderia ter seria uma galinha. Sempre gostei disso. Tá, beleza? Pessoal, o vídeo... Olha esse pretinho, coisa linda. Nego sem vergonha. Pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreva aí no canal, deixe seu comentário, sua opinião de vídeo, se quer que eu grave o quê. Beleza? É isso aí. Deixe seu joinha, se inscreva. Valeu, fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Valeu, pessoal.